Essa luz clara, mano, na cara dele, lógico que ele vai ver, né? É, Gente, atenção, o Diogo tá um cano, fica só ouvindo o barulho. Que essa luz vai. Mostra o todinho. Cara, todinho, velho. Olha que bicho feio. Todinho feio pra porra, mano. Olha. Vamos ver o todinho também. O bicho mesmo. Passou pau na sua boca, Diego. Ó, gente. Fala aí, todinho, que ele tava ruim. Mano, vocês estão esperando essa hora. Fumei um Mac, mano.